Meu filho, você tá com o safári completo nessa sua roupa, é? Armaria. É zebra. Elefante. É, meu filho. É o bicho preguiça. Oi, Tá amor. na hora, filha. Que hora? Tá na hora. O neném tá ligado no 220. Tá na hora de nós dar umas voltinhas com ele na rua. Porque aí, pra ele poder se Não cansar, tem pra nós condição, dormir não. cedo. Neném já tá ficando pesado demais pra gente ficar muito tempo com ele no colo. É pra isso que eu comprei o quadriciclozinho dele. Que é pra nós pegar e andar, dar umas voltinhas com o bichinho por aí. Nós pega, senta ele aí no quadriciclo, ó, e nós vamos pra todo canto com ele. De sol, sai pulando. Pensando que é simples desse jeito, quando chega lá, acaba que ele não quer ficar em cima do quadriciclo dele, inventa de querer ficar em cima do colo da gente, aí inventa de querer ficar mamando, acaba que ele se, Vai acaba não, ficando no colo, Vieira, acaba vai ficando no não. colo da gente e a gente fica para empurrar aquele negócio aí para cima e para baixo com a mochila nas Mas costas, né? aí, meu amor, se você não quiser empurrar o quadriciclo, você leva um neném. Se for o caso, coisa que não é. Porque ele acha é bom andar no quadriciclozinho E dele. não dá não mesmo, e não dá não mesmo, vai estar tá, quem tá empurrando ele do mesmo jeito. Ora, mas rapaz, E ele conversa não não. quer ir, diz logo. Então já coisa que eu não quero. Sou insuportável, cara, Luísa. Ô, homenzinho do meu abuso. Homem, é preguiçoso. Não, é esse bicho preguiça que tem aqui na tua roupa, Miguel. É o teu pai. Teu pai todinho, viu? Tomara que tu não herde isso dele. Se tu for, tu vai ser um belo preguiçoso, igual teu pai.